Educação é importante para a nação Hutu, educação magdalandia para a nação, onde ela atinge o objetivo a do povo, belheta moris diak no digno. Lihu sidalang ida mag loke escola ato em Hutu bela se subensino na bediak no qualidade. Timor-Leste, e a tempo ocupação indonésia niang, existe uma escola Sira Hanesan, Escola Dom Bosco Fatumaka, Escola Externato São José Balidi, Escola Paulo VI, Escola SMP Negra em Pat Fatumeta, incluímos a Escola Sira Nebenamkaria Capital Dili, no Mos Município Sira. Telespectadores SGMN, Programa City Futures, edição Limanul Resinghat, se colhia quando bem escola e DNB, quase em aluno, no aluna Sira Barak, mas envolvem em luta resistência, clandestina e luta diplomata. Escola Nema Conaran, Escola Externato São José Balidi Dile. Maluk Sira, e a tempo ocupação Indonésia e a estudante Escola Externato São José Barak, mas que envolve em vida política, luta resistência no clandestina, Makhanesan, halo manifestação e visita Santo Padre Mai Timor e a Tasi Tolu, e a lorong San Luresin Rua Fulan Outubro, tina reunida atusia, Walun Luresin Sia, além de ne, halau demonstração e a hotel turismo e a tinang reunida a Tusia Sianulu, numa salvação contra-militar no Inteligência Indonésia e a Lorong Ruanuresinwalu, Fulan Outubro, tina reunida a Tusia Sianuresinida, no Ikushmak, a demonstração bot e a Lorong Sanuresin Rua, Fulan Novembro, tina reunida a Tusia Sianuresinida, no estudante Escola Externato São José Balidi, Barak Makmate, no Lakong e a Momento Neba. E a tempo neba processo aprendizagem em escola externato parado, também retan pressão macas, o sim militar indonésia, a foi em etinan, reunida a tusia sinuresin rua, militar sira haru kataka escola externato, no label halau tam processo aprendizagem, por razão, escola ne, usa lian portuguesa. Telespectadores, e a tempo ocupação Indonésia, dirigentes com a liderança escola, né? Decide onde usa a língua portuguesa, se é nessa língua ensino-aprendizagem. Também a relação emocional forte, ou item de luta resistência, né? Compara a escola Siracelo, que é a capital dele. E ao mesmo tempo, bele fomos espaço para jovem, no estudante Sira, atualmente em Liutang, e tem identidade cultural timoruang, né? Liu-liu e alian portuguesa. Também é erro com Rasikan, escola ne loki hikas fale em processo aprendizagem, com seu antigo diretor saudoso, Padre Leão da Costa, liu sinha carta para antigo aluno Sira, o de beleza livro malu fale, a tu reativa hikas escola ne e a área que a nossa haslaran comoro dele. Para existir escola LNB, agora é Delta Comoro dele, né? O Nana Estonato São José, né? A rua 2004, a minha antigo diretor, saudoso Padre Leandro Costa, o saia peluída para antigos alunos, a to Halibur Malu Fale, o de Hareha Mutu, se ia calar força e equidade, possibilidade para a tabela Loque Ricas, Escola Externato São José. Escola Externato São José Balidi Dili Rasik e a história contribuição para a luta com o Rasikan Timor-Leste e o seu envolvimento macas antigo aluno Sira, e bem momento neba saiu na hanesan liderança que a dirigente luta e a tempo neba. Diak telespectador Sira, atu hatene diak lutan, serviço na contribuição saída mak halahusi ex antigo aluno Escola Externato São José Balidi Dili e a tempo ocupação Indonésia. Mas te baruna hamutuk, explicação história nebe atuir, husi presidente da Associação Antigo Aluno Escola Externato São José, Sr. Rogério dos Santos, nebe honia código luta, moruk. Bom, em relação ao pergunta nebe me que tá halo, contribuição saída me que Externato São José halo e momento sira neba, no mostro hoje lá. Externato São José, a mi é uma barak. Desde aqueles 1976 estou hoje em Loron, tanto o Estranato São José forma em Mabarak. Na contribuição, não é mesmo que estava Estranato São José, o antigos alunos Sira Halo, contribuição não é mais você, antigos alunos Sira. E antigos alunos Sira,
minha contribuição é oi-oi, né? Oi-oi. E a nessa antigo aluno, e aí a contribuição específica rumo, mas a nessa está lori contato jornalista Síria, está lori jornalista Síria, está grava cassete Síria Rossi, Mambot Sanana Guzmão Nenian, está lori bafai e a forro Síria, está lori baloca e a lori barona e a forro para a tua forro e a uma inama Síria e a forro bela Atene, que está na resistência nessa ira, se ira Ema Nebe pela lidera luta de to roja. Então, a minha participação, né? A minha participação no momento de Nebano, a contribuição de Nebano é específico ali, mas, né? Específico ali, mas que a parte da União, né? A nossa aula de jornalista, Sira, eu gravo mensagem, a mão Bolsonaro, a Guzmão, a minha seminário, o colega Sira, a Lore Bafarra e a Forro, a Lore Valentino, Sira, e a Fatim Fatim, Nebe a minha Atene. Ia Taibes, ia Tuanalaran, nemos a Lori. Foi moro com a Valentil, ser nebe moras, nebe mais tal o tratamento, ia cidade dele, nomos, ia forro. Nomos faz mensagem, ser nebe, mas que a missima, você malu, ser, você estrenado, colegas estrenados São José, ser, antigos alunos, ser, ia diáspora. Ia Indonésia, ia Portugal, ia Londres, ia Austrália, será que a mensagem será de maio? Me bafar e a colega será ia de lá, não mais ia forro, não é mensagem será. Ia jornalista Valentil, não é mais jornalista, não é mais que nessa não conhece o livro e o BC que leva nem jornalista mais que está. Há o será o colia ida, há o será o que for sair em armas, amarou a sorro malo bebê, amarou a sorro malo bebê que a mim. Ia interação direta de vocês, a tu foi informação de saiba livre. E o último livro, maca amna em rua Hamuto, né? Maca haulore nearby a tua laran, haulore nearby a Taibesi, por ele hasai foto, hasai vídeo, sira por ele na torne lore saiba, ia raili. Ia Valentil, por exemplo, Hanesan, colega. Colega, não, o senhor ainda não é Mate Tiona. O senhor é Mate Tiona, mas não é o senhor é Bazartete. É uma boa nara sole. É a Lore Nia. Sim, é de um sole, né? É de um sole, é uma cabra no Rema Viqueque, é uma Bazartete, mas cabra no Rema Viqueque. Então, em um momento, né, eu fui ter a Iloclara. Fui ter a Iloclara, eu colhi a Ronia. Depois, o Açor Malunia ia tumba Sarbeto Timur, ia para visitar a Ronabam, de colhia, a minha colhia o Ensamaca. Bela ajuda malo. Então, ita foi ajuda Síria através de Síria. Através de Síria, Síria uma glória para bató forro. Glória mensagem, Síria, vamos lá. Bom, Sim. E antigos alunos, né? Antigos alunos de Barak, né? Antigos alunos de Barak, mas que envolviam em atividades clandestinas em Niane. Hau, bela, sira de basically, hau, nebe ame contacto fila-fila, né? Nebe ame contacto fila-fila, né? Mas que nessa, por exemplo, Mão Constâncio, sira, né? Mão Constâncio, José Manel, Donaciano Gomes, Jorge Serrano, Juliano Mossira, nebe Mate Tiona, Betino Mos Mate Tiona. Depois, Aleixo Cobra, não sei o que se lutam, mas bem, Sira Nene e Ira Ilara. Contacto Sira Nene, mas vai Ira Ilir Nene, mas Ira, por exemplo, a Nessan, Sr. José Neves, Sr. José Neves. Nia, a mim, Ira Seminário, né? Amna em Roma grava cassete para cada sanara Nina, né? Para o Loribató Indonésia, né? Ambra grava Ira Seminário, Ambra Hader Tukualu, da de Tukualu Kala, todo Tukuru a madrugada, mas a mim. Grava cassete ser né pode haver o calor saiba lor saiba Indonésia. E é momento de bane, há nessa liderança, né? José Dunia Estranato São José, José Antigos Alunos Estranato São José. Se não é bem agora, não terminar, né? Se não é líder, tione, é momento de bane. E também ser uma Hilha Estranato São José. Hilha Estranato São José, também Estranato São José, né? Há nessa primeiro edifício de bote,
quarto barak. E se han vamos ser sendo seguro liu. Colega será hili liu externato São José, han san fatin seguro basira para ser bela bela descanso ne ba, bela colia ne ba, bela pinta espando que seremos e ne ba. E depois quando é hatenona kata que fatin ne ba ne começa inimigo hatenona. Hatena detecta, não, mas se ele foi no muro, falou para fazer selo. Mas no núcleo, né? E o resto São José, tamba, e ainda vamos sendo seguro. Há o cara que fosse aí, para o colega Cira, antigos alunos, né? Bem, cara, ele é mundo toma. Eu li a Portugal, e a Austrália, e a Fatem, né? E a Fatem. Estrenato São José, agora de Dauk, né? Organizado o ano. Estrenato São José, Escola Estrenato São José, desde aquele 2004, hoje em Loron, Estrenato São José e o estatuto próprio. Né? E o estatuto ONA, a me desenvolve o estatuto, o colega será mais antigos, a me desenvolve ONA. Portanto, ita ONA e o estatuto, e ao mesmo tempo, ita resiste ONA e o Ministério da Justiça. E o Ministério da Justiça. Portanto, ita a cara que organiza ita, o Estrenato São José, dia Cliutan, consolida dia Cliutan. Também acá, associação né, Laos, colia Baema Ida. Associação né, colia engloba antigos alunos todo. Também acá, contribui, também participa, também que escola e a escola Estrenato São José. Estrenato São José. Portanto, lá exclui a Maida. Se não bem que Rai Liu, se não bem que Rai Laran, desde que nem a escola e a Estrenato São José, nem a antigo aluno. São José Niniatulo, o padroeiro São José Niniatulo, pode ter bem aqui também, Rita Halo, se sai to roja. Depois de uma explicação, o senhor Moro, equipa produção City Filters, GMN, a cara convida o nosso telespectador Cira, ou de Barona, Dadalia, ou senhora Maria Angelina Sarmento Lopes, e bem nessa antiga aluna Ida, que é a Rua Nistudo, e a Escola Externato São José Bali de Dili, e a Tina Reunida Atucia, o Alunulo Recin Rua. Há um sentimento da aluna, antiga aluna do Externato de São José Balidi. Há um sente orgulho de Tepebes, também na altura na Bá. Há um rahu em 1982-83. Há um inscreve com a matrícula na Escola Externato de São José e a Lecidere e a residência Bispo Nian e a Lecidere. No né, banheiro, há um frequenta pré-escolar e a Lecidere. No né, e a 84, 85, muda filha fala mais escola Balidi, né bem atual seminário menor Balidi Nian. Hau frequenta Rusi primeiro ano até terceiro ano do ciclo secundário Nian. E a altura na ba, Externato de São José opta por língua portuguesa no dar língua de ensino e aprendizagem. Aprendizagem e a língua portuguesa foi uma conotação ida negativa ba sociedade liu ba regime ditadura militar e altura na ba atu hare kata Externato São José no dar escola ida nebe confrontativo no la corre aplica língua indonésia no currículo indonésia agora em momento na ba a ira tamo na ira 1991 a Benhira Externato de São José sai nessa escola nebe atusimo visita rol lusitano nian nebe composto russi diplomatas e membros do Parlamento Europeu nian e hanaba hau selecionado mos atu apresenta música Timor Leste nian nebe no dar símbolo da resistência nian hanesan hino nacional pátria pátria nomos hino português nian heróis do mar incluindo música resistência nian forró ramelau hau selecionado baidané e hau hanesan labari que tempo na ba foi mac 12 a 13 anos hau se dá compreende saída mac significação russi hino nacional no hino da resistência nian mas bem motivação ho inspiração iha lá até ne carik tamba botina ne motivado ona hanesan rang da resistência ne kuda ona iha ami ne fuan bahira ami hakat tama frequente he ensino externato ne no aprende língua portuguesa então hahu iha na ba ami prepara ami ne ang dia tetebes nebe a minha mão bot sira e Externato de São José, nebe Raubele menciona Naran, Hanessa, irmão José Manuel Fernandes,
saudoso Dionísio Ani Bidal, irmão Ciracelo Tan, irmão Eládio Faculto, Cira inclui irmão Aleixo Cobra, Russo Aminenhira, onde Cira foi treino para a AMI, música, resistência, o hino nacional, Sarné, ato sai no dar preparativos, onde Simo, Bainaca Cira, Bainaca Especial, na bem mais visita e a rol lusitano. E no momento, no barra, eu sei 12, 13 anos, embora você da compreende com na ba funo ida nem mas be espírito ba funo nian ha hu kuda ona iha amide ida nian hua primeiro, também a língua portuguesa, né? Língua é da NB, é também uma caixa, se governo indonésio, a tua labele usa a língua é da NB, também né? E a relação emocional forte e também a resistência no anti-Indonésia. Segundo, externato sai nesse espaço a tu jovem sira, estuda, aprende ciência, ao mesmo tempo, ramete identidade cultural timoroana e a difusão da língua portuguesa. Terceiro, externato de São José, sai espaço a tu jovem sira, a tu sira na formação, identidade na formação humana, a tu ramete lutan, espírito, voluntarismo, espírito solidariedade, no espírito luta ba ukurrasikan. Quando não é espaço ainda, lá hoje de fatem a tu fornece liberdade para jovens sira a tu halo atividade de resistência nian, clandestinamente, mas bem, a tu dihan moscata a minha dirigente sira, neste caso, professores, nomos missionário sira, nomos padre religioso sira, hanesan padre saudoso, padre Leão da Costa e padre Cunha, Domingos Cunha, nomos padre missionário Hanesan reverendo padre João Felgueiras, nomos saudoso reverendo padre José Alves Martins, Sira Nainhat, sai Hanesan núcleo importante ida e externato de São José, atu, além de preparar a minha formação humana, na formação cultural da jovem Sira, mos sempre divulga informação Sira Conabá. Timor-Leste há de ser um país independente um dia e português se rola papel importante de Tebes e o processo luta para o Curracicán. Quando né, espaço ainda nela hoje de vontade, os estudantes, nos jovens, ira fora da escola do externato de São José, mas bem, nós, a minha dirigente, ira nessa professores, nós, padre diretores da escola, nós, padre missionário, ira nebe, sai nessa nós, professores e escola, né, motiva a Tebes a mim. E também, fatinha, né, facilita nós, jovens, ira, halo atividade, ira nebe, falam atividade de resistência, né, por exemplo, atividade escutismo, atividade ensino e aprendizagem, atividades procissão, atividades retiro e relorombot sira. Sira que nem roto, saindo da formação humana, formação cultural, nomos cuida espírito, ativismo, espírito, resistência ba jovem sira. E a minha nessa geração e da NB, bele dejan continuador, escola externato de São José, bele considera nessa quarta frente, além de frente tolo nebe Itaíha, também Idané, sistematicamente, a escola Idané continua, promove ela língua portuguesa, da língua de ensino, ao mesmo tempo, língua Idané, língua portuguesa nebe continua, resiste e a tempo, ocupação indonésia. Telespectadores de Amém, depois trouxe a explicação russa e senhora Lita Sarmento, para o segmento ICUS. Equipa Produção City Futures GMN, agora convidamos o telespectador Sira, onde baronamos a explicação com a senhora Laura Brantas, e baronamos a ex-aluna Escola Externato São José, e baronamos o código Funo Nianmak, NEHEC. Agora que eu tenho dito, eu tenho a Escola de Externato São José, é uma escola de qualidade, uma escola de vida, uma escola de arte. Nós não temos muito barato nem bem, mas então nós saímos a artista de aqui e a momento não vai. Artista nesse sentido, mesmo que eu lá barico, eu também a terceira classe, também a altura invasão, eu fui passar a primeira, segunda classe para a terceira classe. Então a terceira classe, a minha escola nem ia residência madres canossianas, nem ia salão, ia costura,
Eu vim aqui a Suriname. Depois de 6 meses, eu fui transferida para Maia, lá, madre. A Nociana Sernia, eu vim aqui a residência em Renabá, a Mocira. A mulher, a Mocunha, eu vim aqui a Renabá. Não, eu quero que eu telefone aqui, eu vim aqui tudo, eu vim aqui a Renabá. A minha deve, bote da Bá, a minha livra de sabedoria, mas reverendo Padre Leão de Costa, em memória, não, amo Domingos Morato da Cunha, eu vim aqui atualmente em Rhode Island, América. Sira na rua, né? Mas esforço uma caixa, pode loque, continua loque fala escola de Estranato São José e também é até escola, né? É uma escola de vida, é uma escola de qualidade, não é excelência de Tebes Baano. Ao Caracatete, escola durante 10 anos de escolaridade, né? Boat Barak, mas também aprende também. Professores Sira, mesa padres e madres, não, leigo Sira, e Rússia. Matenek na insernene, a mim veli cu, bot nem bem a dia, tamba hawa tete de escola de qualidade, não uma escola de resistência contra o opressor, o invasor indonésio, nem bem na altura serne. Agora tete, o conhecido tete, tete, ao não embatir aqui lá com a São Zema, que está de São Zema e Açori, então ele não quer sair fruto e importante, nem bem a clirai de sabedoria na rua, nem bem a rússia, li o moço, muito com amos missionários, Sira, reverendos padres na rua, padre Jesuíta na rua, padre João Filgueiras, da vizinho agora, se ela muito guita, padre Martins, a padre espiritual do Nima, e a tua saudoso Ona, não, mas só padre importantes na rua, Rússia, Ponta Leste, né, padre Afonso Nasce, saudoso, não, padre Locatelli ainda está vivo. Sira, né, sempre, fulan, e a reunião e encontro dos padres, da equipa de Unânime. Então, como Ita Labari, nesse aluno, padre Cunha sempre vou, Laura, padre, mãe. Mãe, vai à residência Aluceira. Prepara a turma, serve para a Sira. Mas encontro Sira, né? Encontro muito fechado. A reverendo padre Sira, se na sala, Sira e na Insanulo, recém rua. Sempre na rua Jesuíta, na rua Salesianos, para muito com na Insanulo desses anos. Então, padre Sernê, yes. Sempre, ao caráter ter testemunho ainda não é mesmo, ao caráter que o Sira, mas que aprende boa tua turma, mas nessa lavar que lá tem essa ideia política. Mas o Sira, né? Até ter cata, a Sira, sempre ia. A perspectiva ida, luta ida para a areba resistência em Anussá e ali você escola, macato forma, ema, saema e hoje, um dia, loron ida, ema sernema que agora seiba tur carico e altura na baita lá de Itania, retorno na independência, carico loron ida, bele, conquista independência, então sernema futuros da nação e na realidade contribui a Anussá. Então contributo que com a nebema, o cara que a tete nem aqui, Daniel. Thank you.